Bom dia, boa tarde, boa noite! Saudações pandeirísticas, Túlio Araújo na área para mais uma videoaula de pandeiro! If you don't speak Portuguese, don't forget to activate the English subtitles. E não deixe de acessar o meu site, tulioaraújo.com. Lá tem todas as redes sociais para você me seguir. E se você estiver assistindo este vídeo pelo YouTube, não se esqueça de inscrever-se no canal e clicar no sininho para receber todas as notificações de todos os vídeos que eu posto periodicamente. Hoje eu vou ensinar um ritmo super legal, que é um trunfo para você aplicar em rodas, em gigs de pop rock, de funk, de samba e de choro. Eu estou falando do samba funk. É uma mistura de algum conceito que vem do funk com uma malandragem do samba. Você vai adorar. Como sempre, vamos às notações, ou seja, quais são os toques que a gente vai precisar usar para tocar esse ritmo. Para começar, dois carinhas que nunca faltam em nossos toques. Eu estou falando do agudo embaixo e do agudo em cima, tirado na borda do pandeiro, abafando o couro. Ok, outras duas notas que estão sempre presentes nas aulas. Eu estou falando do grave embaixo com o dedão e do grave em cima com esses dedos, o dedo anelar e o outro dedo que vem junto com ele. Lembrando que ó, não tem abafamento, couro solto para reverberar o máximo de grave possível. Agora, uma nota que a gente já viu em algumas aulas anteriores, mas que é um pouquinho difícil de extrair. Eu estou falando do médio embaixo com o dedão, mas no centro do pandeiro. A gente vai fazer o mesmo movimento que a gente faz para o grave com o dedão, grave embaixo, mas a gente vai mexer a mão para o centro do pandeiro. Ó, detalhe, abafado embaixo ou com o dedão para não reverberar nenhuma nota grave que a gente não quer. E um detalhe que é o mais fundamental, quando bater no couro, o dedão não pode quicar, ele tem que ficar para dar o som médio. Ok, já sabemos todas as notações para tocar o ritmo. Agora a gente vai analisar e aprender a colocar graves e médios tocados embaixo. A primeira coisa que nós vamos fazer é criar uma base simples de funk, bem funk mesmo, sem ainda a malandragem do samba, que vai vir com duas notas que a gente vai colocar em cima com grave. Mas depois eu mostro para vocês. Primeiro a gente tem que entender, a base do funk é quaternária. O que que isso significa? 1, 2, 3, 4 tempos por compasso. O que a gente vai fazer é, no tempo 1, vamos colocar um grave embaixo. No tempo 2, um médio embaixo. No tempo 3, a gente não toca nenhum grave nem médio, ou seja, continua alternando os agudos até chegar ao tempo 4, dar um médio embaixo de novo. E aí vem um detalhe, entre o tempo 4 e a volta do tempo 1, que já é um grave embaixo, nós vamos dar um grave embaixo na metade, ou seja, no I, no 4 e 1. Bem devagar, olha só como fica. 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2. 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e...
dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. E um, dois, três, quatro. E um. Maravilha! Já aprendemos todas as notas embaixo. Vamos usar o mesmo processo para aprender a tocar as notas em cima. Eu estou falando de dois graves que a gente vai colocar, que vai dar essa malandragem do samba, criando e fundindo assim o samba funk. Essas duas notas graves em cima, elas têm uma posição um pouco não confortável, incômoda, para quem nunca deu essas notas nessa posição. A gente vai dar, logo depois do tempo 2 que a gente ataca o médio embaixo, já na próxima nota a gente já vai dar o grave em cima. E logo depois um agudo embaixo e logo depois um grave em cima de novo. Bem devagar, olha como fica. Mais devagar ainda. Ou seja, agora que a gente já aprendeu que isso acontece no tempo 2, a gente só precisa adicionar isso ao groove completo. Se liga só. 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, 4. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Maravilha! O ritmo está pronto, mas eu ainda vou te dar um bônus que você deve ter percebido no começo do vídeo. Uma firulinha, o que a gente chama de fill. E esse fill é em sextina. Se você nunca ouviu falar desse termo, apenas entenda que sextina é uma forma de espremer 6 notas no tempo de um pulso. E esse pulso vai acontecer entre o tempo 4 e a volta para o tempo 1. Nesse espaço, nós colocaremos 6 notas. Se você pensar que um pulso é isso, 6 notas se encaixam assim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ta, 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 ta. Pensando em colocar do tempo 4 voltando para o tempo 1, fica assim: 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E é isso, agora é só juntar todas as ideias, praticar começando devagar e ir acelerando à medida que você for absorvendo o som do groove. Espero que vocês tenham gostado e não se esqueça, procurem um músico, um professor, uma musicista ou uma professora próximo de você. Vídeos do YouTube não formam músicos, música é feita de ser humano, para ser humano. É impossível praticar conexões humanas sem outro ser humano. A gente se vê na próxima videoaula. 1, 2, 3, 4.